Ah, seguinte, bem-vindos a mais um vídeo aqui de Naruto Se Guerra, o primeiro episódio, na verdade, dessa série. Se você quer mais um vídeo, mano, bate a meta de 1000 joinhas aqui pra mim continuar essa série, porque, bom, o bicho vai pegar fogo. Vai pro vídeo. Olá, sejam muito bem-vindos ao novo Naruto Se Guerra! Cara, toda vez a voz de vocês trava pra mim. É legal, né? Você gostou, né? Você gostou. É legal, mano. Sim, sim. Enfim, mas dessa vez a guerra será enorme. Não vai ser um Naruto ser guerra comum, muito menos um Naruto ser torneio comum. Não vai ser uma guerra comum. Vai ser uma guerra que Konoha terá de se defender muito bem contra a Akatsuki. Irado, né? Relaxa, vou explicar. O seguinte, serão dois times formados, dessa vez formados da forma que os líderes e os membros quiserem. Resumo, vocês vão poder escolher o time que vocês vão participar, tá ligado? Só isso. Ô louco, que maneiro, hein? Os inscritos vão poder falar, eu quero que o Goten seja de tal time. Aí se o Goten quiser ser do time, ele vai poder ser do time. Eu quero que tal pessoa, se a pessoa quiser, ela vai ser do time. Então, Konoha será liderada pelo Hokage, que será escolhida pela maioria. Tipo, o Hokage vai ser escolhido pelo frango dos ninjas de Konoha. Então, tipo, vai ser uma votação exatamente. Vai ser uma votação em que todo mundo falar, esse aqui é o mais forte. Então ele vai ser o Hokage e ele vai ser responsável por toda a Konoha. Já a Akatsuki, eu mesmo vou me responsabilizar de trazer a destruição. E esse Rinnegan aí? Relaxa, cara. Enfim, ganhará o grupo de ninjas que destruir todos do outro time. Porém, o time da Akatsuki vai ser um pouco mais difícil. Porque além dele destruir todos os ninjas de Konoha, ele terá de destruir Konoha inteira. A Akatsuki vai ser obrigada a destruir Konoha inteira. Caramba. Até que não sobe um morador vivo e muito menos um prédio de pé. Ao longo da história da série, tá ligado? A vila de Konoha vai se tornar maior e mais forte, com missões novas e moradores novos que os ninjas de Konoha vão ter de defender. Pois é, a obrigação de um ninja é salvar seus amigos, né? Claro. Depende do ninja, né? Depende do ninja. Ainda bem que eu não sou um ninja de Konoha, né? Então a obrigação da Akatsuki é destruir todos. Enfim, boa sorte, Konoha, sigam seu caminho. Eu estarei das sombras observando vocês com meu Rinnegan. Adeus. Ok, até mais. Até a próxima. Detalhe, cada ninja tem sua história, viu? Então, cuidado, contem suas histórias certinhas. Porque sua história é seu futuro. Adeus. Fala. Você é fracote, né? Eu acho o Ine forte, cara. Já vou falar mesmo. Senhor Pedro, você é o ninja mais forte de Konoha, mas eu queria falar que você ainda não chegou aos meus pés. Não, cara, vamos ver então. Volta aqui logo. Bom, pessoal, é o seguinte, mano. Vai começar aqui então a grande guerra ninja. Eu tô aqui com meus amigos, ou não sei, né? Eu tenho Klaus, Bruninho, Breno, Frango, tá por ali, tá todo mundo aqui. Não. Ô, Pedrão, queria dizer uma coisa, cara. Se você tá pensando em se tornar um Hokage, vai ter que ser bem melhor do que isso daí. Nem tamanho você tem, Goten, pra começo de conversa, mano. Ah, mas se eu não for Hokage, eu viro um renegado. Só uma coisa a falar, você é tipo o Konohamaru, tá ligado? Pequenininho, bonitinho aqui. Ah, tem Sharingan? É muito bonitinho, Goten. Ué, eu sou bonito, ele pode falar o quê? Meu Deus do céu. Pessoal, deixa o joinha na visão de todo mundo, porque vai ser muito top essa série aqui, Naruto Guerra. E seguinte, então. Cada um aqui tem uma história de vida, né, mano? Cada um aqui tem uma meta a traçar, cada um aqui... Exato. Tem só essa historinha, né, mano? E, tipo assim, eu espero que a maioria aqui seja do bem, cara. Porque quem for pro lado mal não tem volta. Entendi. A gente tem que deixar a Konoha muito poderosa, muito forte, pra que a Akatsuki não venha pra cá. Viu? A gente podia contar as historinhas, né? Resumir aqui. O meu sonho é ser Hokage e superar todos os Hokages e Konoha. Posso falar a mim, então? Meu sonho é ficar mais forte que todo mundo. Todo mundo quer ficar forte. Tchau, vou embora. Olha, o meu eu só tenho que... Como eu disse a vocês, o meu sonho é ser o mais forte de todos que existem. Porque é o seguinte, galera. Essa vila, cara, tem uns Hokages bem irritantes. Na verdade, pelo que parece, eles querem eleger um Hokage bem irritante. E eu quero acabar com tudo que eu puder. Então, galera, só conta pro líder da Akatsuki que eu quero ir pra Akatsuki, beleza? Então vamos lá, bem-vindos ao mundo... Bem-vindo, ninja, né? Eu sou o Iruka Sensei e te instruirei neste começo para que possa se tornar um grande ninja. Primeiro, derrote alguns bandidos que estão pela vila. Essa será a primeira missão como Shinobi de Konoha. Boa sorte, recompensas virão após a conclusão da missão. Vamos lá, tanto faz, cara.
quero nem saber, tanto faz. A gente pode fazer a missão aqui no tanto faz. 5 bandidos. E, velho, será que a gente já consegue vencer eles? Eu não sei, velho. Eu vou tentar aqui. Vou tentar aqui. Se bem que esse aqui é do Mace, ele tá usando Byakugan, porque ele é todo bonzinho. Galera, eu tô pensando, velho, o que vocês acham? Eu acho, mano, que eu deveria ser do mal, já que eu sou um... O Tira, não quero ficar sendo bonzinho, não, mano. Eu quero ser um cara que lute contra as forças do bem. Porque esse Pedro me irrita, cara, pra ser bem sincero. Aliás, já pensei, clique no joinha já. Mas os bichos aqui parecem tá bem forte, velho. Eu acho que eu vou... Uai, eu tô sem a droga do chakra, né, velho? Beleza, vem cá, bandidão. Vem cá, bandidão. Toma, a gente tem que enfrentar 5 bandidos pra vencer essa primeira saga aqui, o que é algo bem interessante. Mas, galera, eu já peço aí pra todos vocês que deixem o joinha, porque é o seguinte, mano, esse vídeo aqui vai estar saindo mais ou menos umas 3 horas, acho. E, tipo, esse vídeo vai ser um vídeo meio que especialzinho, porque é o seguinte, eu tô pensando aqui, velho, e, tipo, vai ter 2 vídeos de futebol hoje, um estrelato. Então tu pode assistir até o final, cara, que vai ser bem maneiro, beleza? Aqui 3 vídeos hoje vai ser um dia especial. Então, mano, volta aqui no canal às 11, às 3 e às 6 horas, tá bom? Volta nesses 3 horários e... Ou pode ser até às 8, não pode não ser às 6. Cara, vai ser bem especial hoje, vai ter vídeos bem legais. Já enfrentei o primeiro bandido aqui, na verdade, acho que vou enfrentar sempre o mesmo pra terminar essa missão logo, velho. E, mano, eu sou o Uchiha. Eu esqueci de explicar minha história pra vocês. Então, velho, já vou explicar. Eu falei que, mano, eu quero vencer, tipo, a droga do Hokage e tal. É, porque é o seguinte, cara, o meu irmão uma vez já foi Hokage, cara. E ele, mano, me decepcionou muito porque ele não dava atenção pra ninguém da nossa família. Até nosso clã inteiro ser extinto. Por isso, eu quero entrar pra um grupo muito forte. Que pode ser até o grupo de Inês, a tal Akatsuki, né? E daí, tipo, eu poderia acabar com todos os Hokages que existirem. Que tal vocês ir lá no vídeo do Inês e comentar? Goten quer entrar. Comenta isso lá, velho. Talvez ele venha atrás de mim, já que ele tá ali olhando com aqueles olhos dele de Rinnegan. O que pode ser algo bem intenso aqui pro Gotenzão. Porque eu sei que vocês gostam de mim, aliás, agradeço a todos vocês, cara. Porque, mano, sou mais uma vez o Tira na série, velho. E, cara, sabem que meu clã favorito é sempre o Tira. Por isso que eu sempre escolho ele, velho. Aliás, muito obrigado por todo o apoio que vocês vêm dando aí. Mano, esse bandidão aqui não respawna, velho. É complicado. Aí, respawnou. Respawnou. Toma, toma. O que você tá contando, aliás? Tá. Toma, Sharingan em você, amigão. Ó, aliás, eu tenho um Sharingan, mas ele é um Sharingan meio fraquinho, aumenta bem pouco de poder. Então, eu preciso pegar mais Sharingan pra aí sim eu ter ele despertado, entendeu? Então, mais pra frente, eu vou ter o Sharingan despertado, o que vai ser algo bem interessante pro meu poderio aqui no mundo de Naruto, né? Em Konoha. Porque, mano, é o seguinte, se o Ine tem o Rinnegan, o Sharingan também é um poder legal, tá ligado? Porque se o Rinnegan é forte, o Sharingan também é. E eu posso ter o Rinne Sharingan, o que é algo melhor do que o Sharingan, que o Rinnegan. Entendeu? Então, mano, já vou ativar meu Sharingan aqui de novo, ó. E, velho, aliás, tem novos participantes nessa série. Tem o Klaus, que é um novo participante aí. Não sei se eu devo confiar nele. Comenta aí, eu devo confiar no Klaus, mano? Ele tá aí gravando o vídeo dele com o Sr. Pedro. E, velho, é algo bem legal até, mas sei lá, velho. Sei lá se ele é um cara confiável, mano. Eu não sei não, cara. Eu não sei não se ele é um cara confiável, porque ele é um cara que deve ser muito bonzinho, que quer ajudar o Sr. Pedro. Eu não sou assim, cara. Como vocês sabem, eu sou um cara que sempre vai pro time dos Black, o time da Akatsuki. Eu gosto de coisa assim, cara. Porque comigo, mano, eu quero sempre ser o mais forte, não importa o que aconteça. E eu tenho uma honra do tamanho de um mundo inteiro. E eu acho que vocês também são assim, deve ter uma honra gigantesca, galera. Mas, bom, o Sr. Pedro, mano, ele é um cara, mano, que ele pode ter honra, tá ligado? Porém, ele é um cara que gosta sempre de ser do bem. Completei a missão aqui. O que eu ganhei de TP? 2.000. Tá, eu não sei se vai valer muito a pena aqui subir o MND. Preciso de 5 de MND pra... Peraí, acho que nem preciso... Ah, já posso upar o Sharingan? Sharingan level 2, upa quanto de status? Ô, louco, que da hora, já tô com o Sharingan level 2, mano. Que da hora, mano. Aliás, galera, eu acho que eu posso começar a seguir a saga já agora, porque eu não quero nem ser fraco, né, mano? Quero ser o mais forte da série. Como eu disse, cara, não me importa nem com um pouco de ser Hokage. Pedro tava achando ali que eu queria ser Hokage? Não, não é assim que funciona não, amigão. Eu não quero ser Hokage, eu simplesmente quero me tornar o mais forte de todos. Eu não tô no bioma de planes, não? Não, não tô no bioma de planes. Tá, vamos pra planes, então. River, beach... É, só tem bioma de praia pequena. Bom, olha, tem outro bandido aqui. Que onde será que o povo tá? Olha só, é o Klaus. E... Opa, e aí? Isso aí, tô matando os bandidos. Então, esse bandido aqui tá reservado, meu querido. Pera aí, onde você tá, ô, senhor Pedrão? Poxa, eu tô matando aqui meu bandido, por quê? Porque, mano. Que é o seguinte, Pedrão. Eu já vou dizer, amigão, eu não quero nem ser Hokage, só quero ser o mais forte mesmo.
Ah, ser mais forte, todo mundo quer ser. Mas aí que tá, cara, eu tenho minhas metas. Proteger e ter uma alma boa, ninguém, né? Ah, mas sabe o que eu posso te falar, Pedro? Todo mundo aqui tem um interesse, todo mundo aqui é interesseiro, cara. Ninguém quer proteger sua família, proteger seus amigos. Se você é um interesseiro da XJ, não é seu. Eu tô falando aqui que eu tô interessado em outra coisa. Tô interessado em acabar com qualquer tipo de Hokage que fizer qualquer coisa ruim. Gotenho. Ué, mas eu não sou um Hokage ruim, na verdade, eu não vou ser um Hokage ruim. Eu vou proteger a aldeia da folha, os ninjas que ficam nela, e você vai ver, Goten. Você pretende ser Hokage, é isso que eu tô vendo? Óbvio, eu quero ser Hokage. Então já se prepara, cara, que se você for um Hokage, já sabe quem vai acabar com você, né? Ah, só mais um, Pedro, só mais um. Ah, então você é o ajudante do Hokage, ou Klaus? Sim, eu é o braço direito. Fala, meu querido, eu mesmo. Ô, ele é um cara forte, esse Klaus, vou te falar a verdade. Sai fora, vai, Goten. E aí, você, o Hokage bate nas pessoas, por acaso? Não, mas bate em pessoas mal educadas e pessoas que querem o mal da vida. Só, esse cara aí é perigoso, então. Tchau, tchau. Caramba, o cara quer ser Hokage atacando as pessoas. Olha só aqui o Breno, velho, olha. Eu vou seguir ele, ele parece ser um cara que tem o mesmo interesse que eu, cara. Cadê ele aqui? Aí. Bom, eu vou seguir minha saga aqui então, porque eu acho que aqui é Plains, né? Então eu não vou nem perder meu tempo. O problema é que, mano, a saga só pode fazer em Plains, velho. Aqui tá cheio de oceano, velho. Oceano não é um negócio da hora, velho. Não é um negócio da hora, mano. Eu quero, mano, simplesmente ter o Rino Sharingan. Não posso ficar tendo nem oceano, né, velho? Ocean. Ah, acho que daqui a pouco a gente vai encontrar uma planície, velho. Aliás, como é que tá a base do Hokage? Será que, tipo, lá dentro tem algum Hokage? Pra vocês verem como o Pedro, cara, ele pode ser um péssimo Hokage. Eu acho que eu vou votar em outra pessoa pra ser Hokage, velho. Acho que eu vou votar no frango, mano. É, eu acho que eu vou votar no frango. Porque isso aqui não é uma democracia, não. Quem manda é o frango. E aí, de uma vez, já assim, mano. Quem manda é o frango. E o Franco, cara, ele vai ser um cara bem forte, mano. Olha, eu achei o Exame Chunin, velho. Quando eu quiser me tornar um Chunin, eu já posso vir aqui, velho. Achei Plains, aqui é Plains. Legal, legal, ótimo. Perfeito, perfeito. Eu vou arrebentar esse negócio aqui, mano. Vamos arrebentar aqui, ó. Iruka Sensei. Subir na árvore. Nossa, ele já vem em cima da árvore, né? Nossa, ele é muito forte, ele é muito forte, ele é muito forte, ele é muito forte. Ele é muito forte, já vi que não vai dar pra enfrentar esse cara não, velho. Esse cara... Peraí, Valerim, olha os caras lutando contra o bandido ainda, velho. Eu terminei essa missão faz tempo já, velho. Acho que eu vou pegar, mano, eu vou subir aqui o meu STR. Porque eu acho que nesse mod aqui o STR, cara, é muito importante estar lá pros 30 já aqui. E o Con, mano, e o Dex eu vou aumentar um pouco também. Pra mim já ser um dos mais fortes da série, cara. Aliás, olha o Felipão aqui, ó. Olha que cara feio, mano. Que cara feio, mano. Nossa, olha. Que cara feio, mano. Acho que, mano, esse aqui, acho que ele vai ser um dos caras que vai querer entrar pra Katsuki também, né? Não sei. Mas olhando pra ele aqui, já tô vendo que, mano, ele vai querer entrar pra Katsuki, vai ser um cara bem poderoso. Acho que nessa série aqui, ele vai ser um dos caras mais poderosos também. Legal, legal, Felipão. Legal. Achei maneiro, mano. Achei maneiro, então. E, velho, deixa eu ver se ele mandou alguma coisa no chat, velho. Que, mano. Se pá que ele me mandou alguma coisa no chat aqui, velho. E aí? Vamos ver. Olha lá. Você é um cara que vai ser muito forte. Dá pra ver no seu rosto. Olha lá. Falei com o Felipão aqui, mano. Ele vai ser um cara forte, mano. Já tô até vendo aqui, olhando aqui, observando. Ele vai ser um cara bem forte, mano. Pelo que dá pra ver. E eu acho que ele... Você também. O poder dos Uchiha. Exatamente. Olha, ele é Uchiha. Vamos dominar o mundo. Ah, exatamente. Bom, já gravei aqui então, falei com o meu amigo Felipe. Quem sabe no próximo vídeo eu já não converso com ele aqui pra gente acabar com toda essa brincadeira que tem aqui no nosso mundo, beleza? É isso, tamo junto. E, mano, até o próximo episódio aqui de Naruto Se Guerra!